Salve, salve família, R15 vídeos na Vânia, aqueles pica na galera crocantes pra aquela reação, tá ligado não? E hoje é mais um da cidade, aqueles fortalecimentos que vocês estão ligados. Mais tarde vai ter também o fortalecimento do grupo, então você que tá ligado aí nos grupos, que vê que eu posto bagulho ali, mano, que eu tô no grupo, fica ligado porque em algum momento eu posso mandar uma mensagem lá e falar, ó, mano, primeiro que responder, pau, é poucas, certo? Chama a vinheta, vambora. Antes do play, tá ligado como é que é o esquema? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, ativa o badalo, me segue nas redes sociais, fazendo nada do YouTube de cada dia, se tiver a fim de pegar o beat. Tem um link na descrição da lojinha, tá ligado? Que vai ser atualizada logo ou menos. Então brota. Tá baratinho pra caralho na promoção, aquela escrocância, tá ligado? Vocês já sabem de qual é, né? Deixa o like, veja o comercial do amigo. Seja humilde, respeito todo mundo igual da mesma forma, igualmente, sem diferença. Tá ligado, né? E ajuda o parceiro que estiver precisando o melhor possível. Não seja um filho da puta arrogante e escroto. E nem grato também, né, irmão? Let's go, let's get it poppin'. Bem! Agora, se era uma diz aquela, acho que essa é a resposta. Verdade? Só verdade na letra, não adianta ficar puto que... Kenny boy, sua beat sai nós. Tua diz, achei muito fraco. Tenta com o Kenny, fica pegado. Tu Ian, tu é retardado. Lembra mimado. Sama, compra nesse skit. Tudo trocado, nem entra no beat. Foi peidão, nem brota na city. Tudo fraco, menor, não insiste. Não é fácil, bandido. Ultrapassa o sofrimento. Falar de crime, mas no morro tá devendo. Sabe que você não aguenta. Fez, diz, agora sustenta. De Farney? Quem é esse mano? Conheço não. Mano, não, Melody não é. Desculpa, mano. Mas tem a melodia. Kenny boy, sua beat sai, mano. Kenny boy, sua beat sai, mano. Kenny boy, sua beat sai, mano. Fuck you, você nigga. Sei que cê é falso. Tentar bater de frente, pra mim cê não é válido. Faço fácil, te amasso, no freestyle é vato. Mas faixa, é só beat e papo furado. Mano, dá licença, você não é de quem. Deixa que é preto, quem pute tem claim. Fala que é bandido, você não é ninguém. Meu pai, meu cria, não se mete pra quem. Perdi, né? Você acha bandido, né? Aí! Os caras, mó playboy do caralho. Caralho, viado. Cortou do nada, irmão. Podia ter dado uma finalizadinha ali mais suave, mas tá tranquilo. Tá tranquilo, é Disney. É Disney que eles falam, né? É resposta que eles falam, né? Caralho, viado. Muito maneiro. É, mano, é isso. Vocês sabem o que eu acho de Disney, né, irmão? É um bagulho que eu acho que é desnecessário, mas às vezes não tem como tu não fazer, né? Os caras ficam... Faz o que você achar melhor, mano, na sua vida, valeu? Só aceita as consequências depois disso. Fé é poucas. Se você gostou, comenta. Se você não gostou, mano, ó, comenta aí também, porra. Tranquilão naquelas coisas, tá ligado? Escreve aí o que vocês acharam. O link tá na descrição do som. Quem puder ir lá dar uma moral pro amigo. Eu sei que é uma diz, tem gente que não curte, tem gente que se amarra. Então, porra, vai lá, deixa o um comentário lá pra fortalecer o trampo do parceiro, do camarada, do motherfucker. Fé? É, seja humilde, respeito todo mundo igual. Deixa o like, porra, ativa o badalo dessa porra desse time que o badalo tá saindo, tá ligado? Não? E até a próxima. Se cuida. A minha dica é o seguinte, mano. Ignora o exclusão, perde atenção, perde tempo num bagulho mais construtivo pra você. Mas se você não quiser fazer também, tô direito, fé. Fica na paz, até a próxima. Seja humilde. De novo, seja humilde, pega no lugar, deixa eu fazer o melhor possível. E até a próxima. Valeu, família!